criatividade. Nossa, Giovana Figueiredo, onde que eu vou criar criatividade? Você não vai criar criatividade, não. Você vai treinar a sua criatividade. Fazendo tudo isso, todas essas dicas que eu te dei, de 1 a 7, a sua criatividade vai começar a aflorar. Estude, gente. Estudar. Ver os profissionais que você mais gosta. Assistir vídeos. Ler bastante sobre a dança do ventre. Vai aflorar a sua criatividade. Assistir espetáculos. Assistir todos os tipos de dança aí. Você vai começar a aflorar sim a sua criatividade. Esteja sempre estudando se você quiser continuar aí improvisando. Porque senão você vai ficar preso ali naquele movimento que você já sabe, naquilo que você já conhece e não vai mudar. Então, tem que avançar aí a sua criatividade para você avançar aí na sua dança. Para você desenvolver aí cada dia mais movimentos diferentes, formas novas de dançar, novas expressões. Então, estude bastante para você aguçar a sua criatividade.